Saí do poço, encontrei a força. Não é decrível Hulk, mas a vida é incrível, muito louca. Não se perca pela boca que fale que trafica. Os cana tá ali, então sai. Tá geral rendido, já acabou pro outro que esse beat é de bandido. Tá geral rendido, tá geral rendido. Levanta a mão pro outro que esse beat é de bandido. Uou, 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 uou. A batalha demorou muito pra começar, mas agora esse é o momento. Por isso que eu tive que matar Cronos pra ficar à frente do meu tempo. Então sinceramente, mano, eu faço fim, você fica de exemplo. MT rima não é um templário, toda roda eu me sinto num templo. Então, mano, aqui sinceramente, é ataque pra você entender. Porque você pode ser até o Fampa, mas vou ter que acabar com você. Eu vi que nós dois estamos de Adidas, mas de rima você não abusa. Minha rima deixando mais marcas que as roupas que você usa. Sinceramente, esse é só pra você entender. Que MT faz hip hop, ele vem aqui pra envolver. Porque a meta é ser campeão e levar a vaga pra casa. Comigo quando encher a geladeira, manter rima em brasa. Falar, ai coroa, esse é o dinheiro do rap. Lembra quando eu falei que ia acontecer? Desde que eu era um moleque. Desde que ela falou que eu não tá na roda. Quando ela falou que eu não tá na roda, eu levando R$1.000 pra casa, mostrando que o hip hop é foda. Sinceramente, mano, essa parada aqui em brasa. MT faz a rima boa, tranquilo aqui nessa parada. Mesmo se eu estivesse dentro de casa, preso no fazer um improvisado, eu ia estar igual o Dex, ser preso, mas nunca exilado. Sinceramente, mano, essa é a parada, moleque. E hoje eu vou pagar conta com o dinheiro do rap. Você é o MT, sabe que eu não te abacalho. Você rima há muito tempo, você não me dá muito trabalho. Então vê se pega que o pompa que chega agora é entrega a alma nessa batida. Por isso que na sua rima agora é só conversa. Ele falou de exílio, sabe que o pompa te explica. Sabe por que meu parceiro? Calma que já vem a vinda. Sabe por que meu parceiro? Essa aqui é a trajetória. Tipo Martin Luther King, esse lado de lá saiu as melhores histórias. Eu vou ter que te dizer, podem até me prender, mas nunca vão me conter, porque eu tenho saber, e sabe o que eu vou dizer? Entre saberes e dizeres, agora pra tu eu vou esclarecer. Só resposta, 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 só resposta.
Você falou bagulho que é as melhores histórias, só que o MT tá rimando, mostra que isso é um fato. Eu não sou primeiro, mas virei mestre de obra, escrevendo quanto igual Monteiro Lobato. Porra, caralho! Você tá ligado? Porque eu tô rimando no açoite. Você traz a clareza? MT traz a escuridão de dia e a ideia da luz toda noite. Sinceramente, meu mano, só que você faz um freestyle, eu tô rimando pra caralho. Que tanto que eu tive depressão, eu peguei o microfone e dei pressa no trabalho. Sinceramente, essa é a parada, porque pra mim, eu faço improviso. Dinheiro não vai curar depressão, se você quiser é de graça o abraço de um amigo. Isso é super entender que nessa batalha, se bater pelo de puta, MT tá com o ponto na vara, já que o assunto é religião. Na rima, o MT te sabota, eu sou leão de Judá, você toma as pajudas. Hoje na batalha eu faço você bater as botas, mano. Porque o MT te bate tranquilo nessa parada, só mostra que é conteúdo e rima aqui nessa improvisada. Eu nasci pra brilhar desde 2000 e não é caô, porque se eu nascesse em 97, iam dizer que Tupac voltou. Só que o MT pega o beat, tranquilo no rebeat, faço cê bater nave. Até na rima eu falei que era leão de Judá, mas hoje eu sou Daniel, na cova dele eu tô suave, sinceramente. Só que pra mim cê é fraco, eu não fiz quatro versos, então mantém estratégia, porque eu falei leão de Judá, na cova eu tô suave. Cê tá com o pé na cova, e aqui não é série de comédia. Porque o comédia é você, e agora eu vou ter que explicar pra você. Calma aí, mano, que o pompa se expressa, pra mim vale mais uma mão que ajuda que uma boca que só reza. Tu é o Daniel, tu é o Esparada, essa é a parada. Eu vou dizer, é Daniel Leão de Judá, tá faltando só um pouquinho de MT. Mas não adianta só rezar, porque cê se vende, cê liga a cobrar pra Deus e reclama que ele não atende. Mano, deve ter pra festar ele tranquilo, pecado nem na hora, tem que pagar por cada vacilo. E aqui eu não tô pecando, mas todos já fomos um dia e sempre tamo errando. Só que você não entende o que eu vou ter que dizer. Você quer pedir, mas nunca lembra pra agradecer. Tranquilo, você até falou de depressão. É tipo Reasons Why, a série que cê é vacilão. Quer 13 razões, freestyle tranquilão. Hoje o MT te dá 13 razões pra ele ser campeão. Pode pá, essa rima é manjada, nem preciso falar. Tranquilo, o Mike acabou. Vai, ó, vai. Tá suave aí, ó. Tá suave aí. Voltou no assunto de depressão. Isso não me desaponta. Sabe que o pompa chega e você se adianta. Porque isso não me desaponta. Ai, meu mano. Vai. Aí vai, esse é o momento. Mostrou que não tá preparado. Porque cê balou pelo equipamento. MT rima aí, a rua é nós. Eu rimo até sem mic pra mostrar que a favela tem voz. Você tá preparado, mas hoje tá fudido. Deus não escolhe os capacitar, capacita os escolhidos. Potência de preparação. Ganhou quem foi melhor hoje, irmão. Eita! Aí! Muito barulho pra terceira fase! Batalha de altíssimo nível, muitos parabéns aos dois MCs. Papo reto, que batalha foi essa? Essa eu vou respeito, mas aí... Essa batalha foi foda, foda, muito foda. Vocês mesmo? Vamos lá, começando com quem terminou, meu mano Fampa, do meu lado direito, mano. Quem gostou do freestyle, só no terceiro round do meu mano Fampa, bota a mão pro alto e faz muito barulho comigo. Rapaziada, vocês sabem que não tem quarto round, né? Tá ligado? Vamos lá, vamos lá.